Depois suas ideias se fixavam, pouco a pouco, e sentada na relva, castigava-a com a ponteira da sombrinha, repetindo para consigo: Mas, meu Deus, para que me casei? E perguntava a si mesma se não haveria um meio, por quaisquer combinações do acaso, de encontrar outro homem. E diligenciava em imaginar quais teriam sido os acontecimentos não sobrevindos, a vida diferente, esse marido que ela não conhecia. Com efeito, nem todos se assemelhavam àquele. Teria podido ser belo, inteligente, distinto, atraente, tal como eram, sem dúvida, os que se tinham casado com as suas companheiras de convento. Que fariam elas agora? Na cidade, com o boliche das ruas, o rumor dos teatros, a iluminação dos bailes, levavam a existência que dilata o coração e desabrocha os sentidos. Ela, porém, tinha a vida fria de um celeiro aberto para o norte. E o tédio, aranha silenciosa, ia tecendo a sua teia na sombra de todos os cantos do seu coração. Recordava-se dos dias da distribuição dos prêmios, quando subiu ao estrado para receber o seu laurel. Com os cabelos em duas tranças, o vestido branco e os sapatos abertos no peito do pé, tinha um aspecto gentil. E os cavaleiros, quando ela voltava para o seu lugar, inclinavam-se-lhe em reverências. O pátio estava cheio de carruagem. Todos lhe atiravam adeus pelas portinholas. E o maestro que ia passando assinava-lhe cortesias com a caixa do violino. Tudo aquilo ia já longe. Oh, tão longe! Desejava que fosse um menino. Havia de ser forte, moreno. E chamar-se-ia Jorge. Esta ideia de ter um filho varão era como que a desforra em esperança de todas as suas impotências passadas. Um homem, ao menos, é livre. Pode percorrer as paixões e os países, saltar obstáculos e gozar dos prazeres mais raros. Uma mulher anda continuamente rodeada de empecilhos, inerte e ao mesmo tempo flexível. Tem contra as fraquezas da carne e as dependências da lei. A sua vontade, como um véu de um chapéu preso pelo cordão, flutua a todos os ventos. E há sempre algum desejo que arrasta e alguma conveniência que detém. Deu à luz num domingo, pelas 6 horas da manhã, ao nascer do sol. É uma menina, disse Carlos. Ela virou a cabeça para o outro lado e desmaiou. Escreveu então à mãe pedindo-lhe que viesse. E tiveram longas conferências sobre Emma. Que resolver, que fazer se ela se recusava a qualquer tratamento? Sabe o que falta à sua mulher? Observava a mãe. Ocupações obrigatórias, trabalhos manuais. Se ela fosse obrigada, como tantas outras mulheres, a ganhar a vida, não teria esses ares vaporosos. Vindos desse mundo de ideias que se meteu na cabeça e dessa ociosidade em que vive. Mesmo assim, ela se ocupa, dizia Carlos. Ah, ela se ocupa? Em quê? Em ler romances, maus livros, obras contra a religião? Em que se zomba dos padres com discursos tirados de Voltaire? Mas tudo isso tem fim, meu filho. E quem não tem religião termina sempre mal. Fim.
ficou daí resolvido que seria vedada a Emma a leitura de romances. A empresa não era nada fácil. A boa senhora encarregou-se dela. Quando passasse por Rouen, iria pessoalmente ao livreiro e dir-lhe-ia que Emma suspendera as assinaturas. Não seria o caso de avisar a polícia se o livreiro insistisse na sua função de envenenador?